1 Coríntios, capítulo 15, do versículo 1 até o versículo 19. Irmãos, quero lembrar-lhes o evangelho que preguei, o qual vocês receberam e no qual estão firmes. Por meio deste evangelho, vocês são salvos, desde que se apeguem firmemente à palavra que lhes preguei. Caso contrário, vocês têm crido em vão. Pois o que primeiramente lhes transmiti foi o que recebi, que Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras, foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras, e apareceu a Pedro, depois aos 12, apareceu a mais de 500 irmãos de uma só vez, a maioria dos quais ainda vive, embora alguns já tenham adormecido. Apareceu a Tiago, a todos os apóstolos, depois destes apareceu também a mim, como a um que nasceu fora do tempo. Pois sou o menor dos apóstolos, e nem sequer mereço ser chamado apóstolo, porque persegui a igreja de Deus. Mas pela graça de Deus sou o que sou, e sua graça para comigo não foi em vão. Antes, trabalhei mais do que todos, contudo não sou eu, mas é a graça de Deus comigo. Portanto, quer tenha sido eu, quer tenham sido outros, é o que pregamos e é o que vocês creram. Se está sendo pregado que Cristo ressuscitou dentre os mortos, como alguns de vocês estão dizendo que não é, como alguns de vocês estão dizendo que não existe ressurreição dos mortos. Se não há ressurreição, então nem mesmo Cristo ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é inútil a nossa pregação, como também é inútil a fé que vocês têm. Mais que isso, seremos considerados falsas testemunhas de Deus, pois contra ele testemunhamos que ressuscitou a Cristo dentre os mortos. Mas de fato, os mortos não ressuscitam, então ele também não ressuscitou a Cristo. E se os mortos não ressuscitam, nem mesmo Cristo ressuscitou, e se Cristo não ressuscitou, inútil é a fé que vocês têm, e ainda estão nos seus próprios pecados. Neste caso, também os que dormiram em Cristo estão perdidos. Porque se é somente para esta vida que temos esperança em Cristo, marque bem esse versículo, irmãos. Ou numa versão mais clássica, né? Se esperamos por Cristo apenas nesta vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. Ou como diz a NVI, somos os homens mais dignos de toda compaixão. A doutrina da ressurreição, irmãos, ela é fundamental à fé cristã. Fiquei com inveja do Davi, arrumei um garrafão. A doutrina da ressurreição, ela é fundamental à fé cristã. Não há fé cristã sem a doutrina da ressurreição. Por quê? Porque todas as promessas de Deus nas Escrituras são para o porvir. O tempo todo a Bíblia aponta para nova vida, novo tempo, novos céus, nova terra, nova criação. O nosso primeiro encontro com Cristo nós chamamos de novo nascimento. É sempre novo. A Bíblia também diz: andem em novidade de vida. É tudo novo. Eis que tudo se fez novo, como diz o texto. É sempre pensando em algo novo que Deus está fazendo. Então ela é o ponto de partida da nossa fé. Cristo foi o primeiro a ressuscitar, o primogênito dentre os mortos, a primícia, o primeiro desta nova criação. Por causa dele, nós somos cristãos. E esperamos o quê? A mesma coisa, que quando a nossa vida terminar, quando este corpo desaparecer, recebamos do Senhor um corpo glorificado. Essa expectativa bíblica, ela só é real, ela só é verdadeira no coração dos que nasceram de novo.
E como nós já falamos aqui muitas e muitas vezes, por causa do tempo, por causa da influência da cultura, por causa da fragilidade do nosso coração e por causa do pouco ou do nenhum ensinamento bíblico, nós temos muitos religiosos frequentando igrejas que não nasceram de novo. Então a expectativa que eles têm o tempo todo é de uma vida melhor nesse tempo. E as pregações e as promessas são de uma vida melhor neste tempo. E as músicas que cantamos falam de uma vida melhor neste tempo. Mas a Bíblia está dizendo o quê? Que este mundo que nós estamos, onde nós vivemos, este mundo está condenado. E Deus nos promete, então, um novo tempo, novos céus e nova terra. Essa é a doutrina fundamental do cristianismo. E aí fica realmente o paradoxo da fé. Porque ou você não se conforma com a realidade e passa a encarar o evangelho como uma mudança da sua realidade nesse tempo, ou você passa a enxergar esse tempo como apenas uma breve jornada que em breve passará e você passa a se preocupar menos com esse tempo. É o paradoxo da fé. Fica aí uma coisa paradoxal, né? Conceitos que batem de frente. Conceitos que batem de frente. O mundo ficou tão líquido, tão secularizado, e isso entrou tanto na cultura dos cristãos, que os cristãos hoje não conseguem mais de jeito nenhum lidar com o sofrimento, com a perda, com as dificuldades, e não conseguem lidar de jeito nenhum com a morte. Não se conformam com a morte, não aceitam a morte, não querem morrer de jeito nenhum, de forma nenhuma. Lutam, clamam e choram e pedem a Deus o tempo todo que os livre da morte, quando na verdade a morte é apenas a passagem para esse novo tempo, para essa nova realidade, para o porvir. Isso você vê com clareza na linguagem, nas músicas, nos ensinamentos e nos sepultamentos. A tristeza, a dor do não conformismo com aquilo que para nós deveria ser uma coisa natural e esperada. C.S. Lewis, um dos melhores, um dos maiores autores cristãos, autor aí das Crônicas de Nárnia, que nós conhecemos tão bem, ele tem uma frase sobre a morte que é interessante. Ele diz: Jesus abriu à força a porta que estava fechada desde a morte do primeiro homem. Ele encontrou, enfrentou e derrotou o rei da morte, que não é o inimigo, não é o diabo, é o pecado, na verdade. E tudo é diferente porque ele fez isso. Então, C.S. Lewis entende e compartilha conosco esse entendimento, a compreensão, né, importantíssima que nós precisamos ter com relação à doutrina da ressurreição. Quem nasceu de novo, de fato, quem teve de fato o encontro com Cristo, seus olhos se abrem, sua mente se liberta. Ainda que tenha dificuldades em alguns momentos da sua jornada, quem nasceu de novo entende, realmente entende, que não é mais cidadão desta terra. Estamos no mundo, mas não pertencemos mais a ele. E então estes que realmente nasceram de novo, a cada culto, a cada ceia, a cada leitura das Escrituras, o seu coração arde e clama e espera o dia do seu encontro com o Senhor. Para os que não nasceram de novo, o Evangelho se torna uma solução momentânea para este tempo, para este momento. Existe um pastor famoso aqui no Brasil, que a gente não vai citar o nome dele, que não precisa, ele publicou um vídeo algum tempo atrás falando do futuro utópico. Um pastor batista, falando do futuro utópico. Ele ensina na sua igreja que tanto a ressurreição
como a volta de Cristo, na verdade, nunca acontecerão. Pastor Batista. Que aquilo é um futuro utópico, uma utopia, uma esperança que os cristãos criaram para que pudessem olhar para um alvo, para uma meta. Para que pudessem ter um foco. E vivessem toda a sua vida a partir de um propósito. Guarda essa palavra aí, propósito. Essa coisa do propósito, ela entrou tanto na nossa cultura, esse conceito que é muito mais corporativo, muito mais organizacional do que cristão, que então os cristãos passaram a buscar propósitos para viver, propósitos para servir, propósitos para trabalhar. E então começou-se a se falar de igrejas com propósito, famílias com propósito, ministérios com propósito, porque os cristãos secularizados perderam o seu foco. E é disso que Paulo está falando já no primeiro século. Os caras pararam de acreditar na ressurreição, pararam de olhar para o porvir. Então passaram a procurar propósitos e foco nesta realidade. Então Paulo está dizendo o seguinte: vocês não ouviram outro evangelho, só tem um evangelho, não tem outro. E se Cristo não ressuscitou, então nós não ressuscitaremos, e os que morreram estão perdidos, então a sua fé é inútil, e somos miseráveis, porque se é só isso o cristianismo, não há sentido para ser cristão. É disso que ele está falando. É impossível, preste atenção no que eu estou te dizendo, é impossível que um cristão verdadeiro, nascido de novo, não tenha propósito. Porque o seu propósito, o significado da sua vida, passa a ser o próprio Cristo. Não tem outro propósito. É esse. É encontrar-se plenamente com o seu Senhor de forma definitiva. Então ele passa a viver pensando nisso. Como os salmistas já nos ensinaram. Pardal encontrou casa, a andorinha encontrou o ninho para si, e eu encontrei a minha casa também. São os teus tabernáculos. O Senhor é o meu refúgio. Por que estás abatido a minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus. Eu ainda o encontrarei, ainda o louvarei na salvação da sua presença. Ou como diz Jó, eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que por fim se levantará. Todos os homens do Antigo e do Novo Testamento, homens e mulheres de Deus, nos ensinam sobre este propósito, sobre esta meta, sobre esse entendimento. Qual é o entendimento? Aqueles que nasceram de novo, que se encontraram com o Senhor, aguardam o dia glorioso do seu encontro com Ele. Não há outro propósito. Mas a falta do novo nascimento faz a gente achar tudo isso muito utópico, muito abstrato, muito distante. Então queremos coisas tangíveis que deem sentido à nossa fé. E é aí que está o paradoxo, é aí que está o nó que precisa ser desfeito dentro do nosso coração. A ressurreição é, com certeza, a esperança dos crentes. Por isso que nós participamos da ceia. Façam isso em memória de mim. Todas as vezes que vocês comem e bebem, vocês fazem isso anunciando a morte do Senhor até que ele venha. A participação na ceia, a realização da ceia, é a manutenção da nossa esperança. Chegamos aqui depois de semanas, de dias, de muito trabalho, com dívidas, problemas, dificuldades, alguns com a vida melhor, outros com a vida mais difícil, problemas na família, com os amigos, coisas que nos aborreceram, às vezes meio atordoados com a vida, mas quando nos reunimos, quando lemos a palavra, quando louvamos o nome do Senhor, quando nos lembramos quem somos e o que Cristo fez por nós na cruz do Calvário, o Espírito Santo de Deus então nos lembra: não se preocupem, não tenham medo, em breve nós estaremos com Ele para todo sempre. E isso aquece o nosso coração. Aquece o nosso coração para continuar a nossa jornada. O que nos faz seguir em frente não é a certeza da mudança, ou da melhoria,
ou da conquista daquilo que nós sonhamos, dos nossos propósitos humanos. O que nos faz seguir em frente é a certeza que aconteça o que acontecer, se o mundo explodir ou o nosso corpo acabar, os que nasceram de novo viverão com o Senhor para todo sempre. Essa é a esperança dos crentes. Cristo venceu a morte para podermos participar da justiça que em sua morte ele adquiriu para todos nós. Essa é a mensagem central do Evangelho. A gente às vezes dá muita ênfase ao Natal, né? Ao Natal, ao Natal, ao Natal, mas para nós o grande evento, o grande acontecimento depois da encarnação é a ressurreição. De fato, tudo que Deus planejou, tudo que Deus projetou, tudo que Deus estabeleceu, tudo que Deus prometeu, se cumpriu. Como o próprio apóstolo Paulo vai dizer, depois que Jesus ressuscita, ele pergunta: onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, morte, o teu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado. Acabou, Cristo venceu a morte. O Salmo também, belíssimo, que fala sobre a ressurreição de Cristo, quando o salmista pergunta, na verdade o salmista proclama: levantai, ó portas, vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória, ressurreto dentre os mortos, o Senhor dos senhores. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos senhores. Ele vem com sua autoridade e com o seu poder. Jesus disse a Abraão: esperou pacientemente por ver o meu dia, quando viu, alegrou-se. A ressurreição de Cristo é a nossa grande vitória e é a garantia plena da nossa ressurreição. Por isso esse tema, ele é tão importante. A ressurreição de Cristo é um sinal explosivo que anuncia para aqueles que o buscam que é seguro crer. A nossa fé é sólida, consistente, quando firmada em Cristo Jesus. Isso não quer dizer, irmãos, que não sejamos abalados pela vida, senão seríamos levianos e não aceitaríamos a vida como ela é. Ela é um drama. O problema é passar pelo drama sem a esperança do tempo vindouro. Esse é que é o problema, porque o drama já é difícil de enfrentar. Passar por toda essa vida de drama sem a expectativa do porvir é um drama maior ainda, que não tem solução. Não há solução para ele. E é óbvio que esse tema é difícil, é incompreensível para os que não nasceram de novo. É lógico, porque exige fé, uma fé que brota do Espírito de Deus que foi colocado no nosso coração. Não é uma fé lógica, racional. Eu entendo, né? Existem provas, cabais, documentos, técnicos que comprovam que Cristo... A nossa fé não é baseada na ciência, muito menos na nossa expectativa boa, né? Na nossa boa vontade, na nossa positividade. Essa fé tem que jorrar de dentro para fora a partir do momento em que nos encontramos com o Senhor. E a esperança da ressurreição nos fortalece para seguir. Porque o mundo é difícil, a vida é um drama, a vida é uma luta muito grande, muito complexa, muito inexplicável. Tudo ao nosso redor é desequilibrado. A Bíblia diz, inclusive, que por se multiplicar todo esse desequilíbrio ou toda essa iniquidade, o amor de muitos se esfriará. É óbvio. Se o nosso amor está firmado, está fincado, está buscando respostas em todo esse desequilíbrio ao redor, é lógico que ele vai esfriar. Mas quando o nosso amor está fincado, estruturado, fundamentado no que Cristo nos ensinou sobre ele mesmo, temos momentos de dificuldade, mas o Espírito de Deus vem e aquece o nosso coração. Por causa da ressurreição de Jesus, tudo mudou para a humanidade. Enquanto ele ainda não tinha vindo, enquanto ainda era uma promessa, ok, é uma expectativa, mas depois que ele veio, tudo mudou para a humanidade. Inclusive, nós tivemos uma aula na escola bíblica de quinta-feira, eu e Davi fizemos uma aula, o título da aula é O Ódio do Mundo.
Jesus fala, por que que o mundo odeia os que me seguem? É porque se eu não tivesse vindo, a vida seguia. Mas uma vez que eu vim e tudo se cumpriu, agora quem crê será salvo. Quem não crê já está condenado. O texto fala do ódio, por isso que o mundo vos odeia. Observem como no nosso tempo, na aula a gente fala sobre isso, no nosso tempo existe uma necessidade, uma ansiedade por aprovação. As comunidades de fé querem aprovação, querem reconhecimento, querem que o mundo, a sociedade nos vejam como pessoas boas, ótimas, mas o que a Bíblia está dizendo é que isso não vai acontecer com os que nasceram de novo. Porque simplesmente pelo fato de o Espírito de Deus estar no seu coração e a luz de Deus brilhar em você, não há comunhão entre luz e trevas. A presença da luz é a indicação clara de que haverá juízo. Então a pergunta que nós temos que fazer nessa noite, qual o impacto da ressurreição de Jesus nas nossas vidas? Como isso nos afeta? Não é só o que lemos, mas como isso nos afeta. Primeira coisa, porque Jesus ressuscitou, o juízo de Deus é real e na hora certa se cumprirá. Vamos ler Atos, Atos dos Apóstolos, capítulo 17. Atos dos Apóstolos, capítulo 17, versículos 30 e 31. No passado, Deus não levou em conta a ignorância do homem, mas agora ordenas que todos, em todo lugar, se arrependam, pois estabeleceu um dia em que há de julgar o mundo com justiça por meio do homem que designou. E deu prova disso a todos. Como, irmãos? Ressuscitando Cristo dentre os mortos. A ressurreição de Jesus é a assinatura de Deus no plano redentor e no plano do juízo. Como isso traz... Qual o impacto que isso traz sobre os homens? Porque Jesus ressuscitou, os que creram serão salvos, e os que não creram certamente serão condenados. Esse é o Evangelho. O Evangelho é isso. O juízo de Deus é real e cairá sobre todo homem que não nasceu de novo. Além disso, a regeneração é para uma esperança viva. Agora vamos falar dos que nasceram de novo. Primeira epístola de Pedro, capítulo 1. Primeira epístola de Pedro, capítulo 1, versículo 3. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus, conforme a sua grande misericórdia, Ele nos regenerou para uma esperança viva, ou seja, Ele nos fez nascer de novo para uma esperança viva. Como? Como que Ele fez isso? Por meio da ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. Por que que nós nascemos de novo, irmãos? Porque Jesus ressuscitou dentre os mortos. Ele foi o primeiro a ressurgir. E nós nascemos de novo por causa dele. Ele ressuscitou e nós também ressuscitamos com ele. Amém, irmãos? Além disso, o arrependimento e o perdão se tornam reais, verdadeiros, não apenas religiosos. Atos dos Apóstolos, capítulo 5, do versículo 30 até o 31, a Bíblia diz o seguinte: o Deus dos nossos antepassados ressuscitou Jesus, a quem vocês mataram, suspendendo no madeiro, o exaltou, colocando à sua direita como príncipe salvador, para dar ao homem arrependimento e perdão dos pecados. Por causa de Jesus, da sua ressurreição, o arrependimento dos que nasceram de novo é verdadeiro e é eficaz. E o perdão dos que nasceram de novo é verdadeiro e é eficaz e definitivo. Amém, irmãos? Então não precisamos mais ficar aqui o tempo todo falando do nosso passado, lembrando o nosso passado. Aí eu era isso, eu fiz aquilo outro, eu era muito ruim, olha, você não me conhece. Irmãos, o nosso passado serve
para nos ajudar a ter clareza no presente, mas ele não tem peso mais sobre nós, ele não é mais um fardo que carregamos, a memória está lá para nos ajudar a ter lucidez, nos ajuda a não errar mais ou a diminuir os erros. Entretanto, esse peso não está mais sobre nós, porque o perdão de Cristo é real, definitivo, de uma vez por todas, estamos perdoados em Cristo Jesus. E isso nos reconcilia com o Criador. Outra coisa importante da ressurreição é o derramamento do Espírito Santo de Deus. Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículos 32 e 33. Deus ressuscitou Jesus e todos nós somos testemunhas desse fato. Exaltado à direita de Deus, recebeu do Pai o Espírito Santo prometido e derramou o que vocês agora veem e ouvem. O Espírito Santo foi dado a nós. Ele está conosco. Ele está em nós. Ele está entre nós. Ele nos move. Bendito é o Espírito Santo de Deus. Por causa da ressurreição. Então, esse acesso foi dado. Não é necessário mais buscá-lo, nem pedi-lo, nem suplicá-lo, nem ficar aqui de joelhos clamando, ah, Senhor, envia o teu Espírito, porque o Espírito Santo foi enviado a partir do momento que Cristo ressuscitou dos mortos. Se nós nascemos de novo, irmãos, o Espírito Santo está em nós. Bendito Espírito Santo de Deus. Jesus está vivo e estará conosco até o fim de tudo. Mateus 28, texto também que você provavelmente sabe de cor, né? Mateus 28, 19 e 20. Vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando a obedecer a tudo que eu lhes ordenei, e eu estarei convosco até o fim dos tempos, ou numa frase mais clássica, que é a que eu mais gosto, até a consumação dos séculos. A ressurreição de Cristo garante a sua presença entre nós. Amém, irmãos? Olha que coisa boa. Não precisamos sentir a sua presença. Não depende de nós, porque ele já nos prometeu e nos garante. E a garantia não está em palavras, está no poder da sua ressurreição. O mesmo Espírito que ressuscitou Jesus dos mortos está entre nós nessa noite. Então nós precisamos sentir. Já podemos sentir, né? Podemos perceber, como a gente cantava ultimamente. Não precisamos desse sentimento. Precisamos crer na sua palavra, na sua verdadeira palavra e na garantia da sua ressurreição. Agora vamos ler Romanos 8. Romanos 8, versículos... Romanos 8, versículo 33 e 34. Olha que texto belíssimo esse. Quem fará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem os justifica. Amém, irmãos? Amém. Quem os condenará? Foi Cristo que morreu e que ressuscitou e está à direita de Deus e intercede por nós. Ninguém mais poderá nos acusar e condenar de nada. Estamos livres, lavados e remidos no sangue de Jesus, reconectados com Deus por causa da sua morte e ressurreição. Portanto, como diz o outro texto que a gente não leu aqui, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Eis que as coisas velhas, o que, irmãos? Já passaram. E tudo se fez novo. Bendito seja o nome do Senhor. Vamos ler também Romanos 8, mesmo capítulo, versículo 11. Romanos 8, 11. Se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos habita em vocês, aquele que ressuscitou a Cristo dentre os mortos também dará vida a seus corpos mortais por meio do seu Espírito que habita em vocês. Ou seja, o mesmo Espírito que ressuscitou a Cristo dentre os mortos é o Espírito que habita dentro de nós. 1 Coríntios 6, 14. 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 14. Marque esse texto no seu
aplicativo ou na sua Bíblia. Por seu poder, Deus ressuscitou o Senhor. E o que, irmãos? E também nos ressuscitará. Você crê na palavra de Deus, irmãos? Você crê que a palavra de Deus é a verdade? Que ela é inspirada, infalível, inerrante? Que o Espírito de Deus flui através dela? Você crê na palavra? Então a palavra diz o seguinte, que pelo seu poder, Deus ressuscitou o Senhor e também nos ressuscitará. Nós também ressuscitaremos com Cristo Jesus. É nesta verdade, é neste propósito que nós nos apegamos. É isso que dá significado à nossa vida. Não as questões que nos cercam, ou as questões que envolvem profissão, ou as questões que envolvem emoção. Tudo que há no mundo, que há na vida, que há na nossa jornada, coopera, colabora, agrega, ajuda, mas se nós nascemos de novo, o que dá significado à nossa existência é isso, é o fato de que fomos reconectados com Deus, o Espírito desse Deus habita em nós, Ele nos mantém vivos na sua presença, e quando o nosso corpo acabar, Ele nos dará um corpo glorificado. Amém, irmãos? E com Ele viveremos para todo sempre. Esse é o tipo de versículo que você precisa decorar, escrever, marcar, botar uma placa na sua casa e ficar olhando para ele. Ficar olhando para ele, porque é isso que nos faz seguir. E para os que nasceram de novo, para os que se encontraram com o Senhor, não é utópico, mas é real. Amém, irmãos? É aquilo que nós cremos, é aquilo que a palavra de Deus afirma e é o que realmente acontecerá conosco. Qual é o efeito prático disso, irmãos? O efeito prático disso é que nada mais nessa vida te surpreende. Você passa a não ter mais expectativas extraordinárias sobre absolutamente nada. Como diz Filipenses capítulo 4, a gente vai aprendendo com isso a cada manhã, a cada dia, a ter mais contentamento. Isso é um exercício, isso é um aprendizado, porque de fato, se temos pouco, Deus está conosco. Se temos muito, Deus está conosco. Se não temos nada, Deus continua conosco. A compreensão exata do poder da ressurreição nos ajuda a fixar os olhos naquilo que nos é garantido. E a única coisa que nos é garantida, que é uma coisa boa, é que o Espírito de Deus está conosco desde agora e para todo sempre. E então passamos por essa vida com mais leveza. E quando estamos enfrentando lutas e sofrimentos, conseguimos nos ajudar uns aos outros. Ainda bem que não sofremos todos ao mesmo tempo. Né? Uns estão entrando em momentos de dificuldade, outros estão saindo e vamos nos ajudando. Como a Bíblia também vai nos ensinar, sustentáveis uns aos outros, amai-vos uns aos outros, levai as cargas uns dos outros, orai-vos pelos outros. A Bíblia vai falando sobre a importância desse suporte. E como é que a gente vai ajudar? Com palavras de motivação? Com questões físicas? Não, o que nos faz ajudar, contribuir, colaborar, é a certeza que todas essas questões, elas são momentâneas. Como diz o texto, um sofrimento momentâneo, passageiro. Para nós que nascemos de novo, em breve nós viveremos com Cristo para todo sempre. Essa é a convicção. E o melhor de tudo, irmãos, o que derruba o mérito humano, o que coloca no chão o poder da religião, o que coloca no chão a nossa vaidade, o que destrói as garras do moralismo, do legalismo, da ignorância, o melhor de tudo é saber que esta salvação que Cristo conquistou para nós, ela é irreversível. Isso que é o melhor. Romanos capítulo 6, versículo 8 até o versículo 11. Romanos 6, do 8 até o 11. E é aqui que eu termino. Veja o que diz o texto. Se morremos com Cristo,
cremos que também com ele viveremos. Pois sabemos que, tendo sido ressuscitado dos mortos, Cristo não pode morrer outra vez, e a morte não tem mais domínio sobre ele. Morrendo, morreu para o pecado de uma vez por todas, e vivendo, vive para Deus de uma vez por todas. Se nós nos encontramos com Cristo, irmãos, a obra que Cristo fez na nossa vida é definitiva, irreversível. Bendito seja para sempre o nome do Senhor. Louvado seja para sempre o nome do Senhor. E para terminar, vamos ler de novo Romanos, Romanos capítulo 8, do versículo 35 em diante, que diz assim: quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada? Como está escrito: por amor de ti, enfrentamos a morte todos os dias, considerados como ovelhas destinadas ao matadouro. Entretanto, em todas essas coisas, somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Pois estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem qualquer outro poder, nem altura, nem a profundidade, nem qualquer outra coisa nesta criação poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Amém, irmãos?